Bom, teve outro protesto também no campus da Universidade Federal de Sergipe, em São Cristóvão. Só que lá os servidores técnico-administrativos da UFS pararam as atividades por 24 horas para cobrar reajuste salarial. A manifestação fez parte do Dia Nacional de Lutas e Paralisações nas Instituições Federais de Ensino. Os servidores se reuniram no pátio da reitoria da UFS. No discurso, reivindicações compartilhadas por 56 universidades federais espalhadas pelo país e que por 24 horas suspenderam as atividades como forma de protesto. Que mais do que nunca é preciso fazer a defesa do serviço público de qualidade e gratuito. Segundo servidores, o corte de 30% nas verbas repassadas pelo governo federal às universidades causa prejuízos a profissionais e alunos. Algumas atividades estão comprometidas. Bolsas deixaram de ser pagas, nós temos empresas terceirizadas que não receberam o pagamento, nós temos passagens e diárias que deixaram de ser efetuadas para a vinda de professores e pesquisadores por falta de dinheiro. E a gente teme que essa situação possa chegar ao ponto até de demissão de trabalhadores terceirizados no interior das universidades. E até os hospitais universitários acabam sendo afetados pela diminuição dos recursos. Os hospitais universitários hoje amargam uma crise sem fim. Nós temos cirurgias eletivas marcadas há muito tempo que estão deixando de ser realizadas por falta de luvas. Nós temos atendimentos básicos à população no interior do hospital que deixam de ser realizados ou somente são realizados porque o próprio paciente se encarrega de comprar a medicação. Ainda segundo o presidente do sindicato, o piso e benefícios recebidos pelos servidores é inferior ao valor pago a outros servidores federais. Nós, técnicos das universidades federais, recebemos o menor piso do Executivo Federal e a gente reivindica que haja, neste ano, uma negociação efetiva com a categoria para uma política salarial permanente e para a criação de uma data base, onde a gente saiba com antecedência a data em que receberemos o aumento salarial e não seja necessário todo ano a gente realizar a greve para poder ganhar alguma coisa. A paralisação também teve o apoio de estudantes de diversos cursos que sentem na pele a redução dos repasses. Um corte de 30% no orçamento não vai garantir o aumento dos livros da biblioteca, não vai melhorar o nosso restaurante universitário, nem vai garantir a contratação de novos professores, que são as demandas mais sentidas por nós hoje aqui na UFES. Bom, os manifestantes foram recebidos pela reitoria da Universidade Federal de Sergipe, que garantiu que vai estudar a viabilidade das demandas locais, entre elas a flexibilização da jornada de trabalho. Em relação à pauta nacional, a reitoria informou que está sendo discutida entre representantes dos servidores e também o Ministério da Educação.